Olá, amigo amante do esporte a motor, eu sou Felipe Assunção, estou aqui com Alexandre Odo mais uma vez e hoje é a nossa entrevista para o Congresso Brasil Motor, uma pessoa muito especial, que é Lito Cavalcante. Muito obrigado, Lito. É um prazer. Pela sua presença, sua obrigado atenção. Muito especial. Boa, muito especial, com certeza. Bom, Lito é jornalista, começou a carreira em 68, sendo correspondente esportivo, e hoje é considerado um dos melhores e mais experientes comentaristas de esporte motor da mídia brasileira. Lito é sempre preciso, enriquecendo seus comentários com detalhes técnicos das categorias. Bom, Lito, você vem cobrindo aí automobilismo, né, de uma forma geral, há mais de 4 décadas. Sim. Né? E desde 70, o Brasil sempre teve representantes de peso na Fórmula 1. A gente teve o Emerson, antes teve o Zé Carlos Passi, né? E o que você tem para dizer para a gente? De que fato isso daí? Olha, eu não tenho explicação, eu sei que você vai perguntar como é que vem isso de um país de terceiro mundo, subdesenvolvido, com sérios problemas sociais, econômicos, não tem explicação. Como não tem explicação, o gênio não tem explicação, ele acontece, é uma força da natureza, não sei o quê. O que explica um Pelé, o que explica um Garrincha, o que explica um Maradona, não há explicação, ele simplesmente surge. Presente de Deus, não sei, não há mesmo uma explicação técnica para isso. Nenhuma explicação técnica da sucessão? Não. Todos os outros pilotos de peso que vieram? Olha, talvez a sucessão venha do fato do Brasil ser um país de dimensões continentais, uma população enorme, e sempre teve muita quantidade atraída, de praticantes atraída por esses gênios. Uhum. Então, formou-se uma base no kart, nas categorias de acesso, uma base muito grande, e onde você tem muita quantidade, você tem uma chance maior de tirar qualidade. Apareceram outros pilotos, bons pilotos, mas genialidade, 3. Apenas e tão somente. E olha, mãos para o céu, já é um número que em outros países você não encontra. Verdade. E hoje a gente está vivendo o reverso disso, né? Caímos na normalidade. Caímos numa situação, por exemplo, que vive a França, que é o país, a célula máter do automobilismo é a França, foi lá que começou. É uma realidade que vive também a Itália, que também é terra de paixão, talvez seja a terra mais apaixonada pelas máquinas, pelo automobilismo, pela competição a motor, mas não é muito mais normal isso que a gente vive, muito mais coerente com o nosso Brasil, uhum, do que a genialidade de um Emerson Fittipaldi, de um Nelson Piquet, de um Ayrton Senna. Fomos mal acostumados e tem que se lembrar que tem 22 vagas, né, no grid só. Então, para quantos países? Eu não diria que fomos mal acostumados, eu diria que fomos abençoados. Mas, sem dúvida, vivemos um período de exceção, hoje em dia estamos na normalidade. Até que eu queria perguntar era justamente isso daí, porque a gente está à véspera do GP de Fórmula 1 do Brasil. Sim. Né, e correndo o risco de não ter um piloto no ano que vem no grid da Fórmula 1. A gente tem o Felipe Nasser, que está entre duas equipes agora, né? Voltamos para o mesmo ponto, né? Estamos aí na normalidade. O Felipe Nasser não é um gênio. E é o gênio, aos não gênios, a normalidade. O tratamento comum, dado a todos. Um piloto hoje em dia, se você for olhar, acho que o único, os poucos pilotos que não têm verba acompanhando, o anunciante, patrocinador acompanhando, quem você vai ter? Você vai ter, excluímos o Fernando Alonso, porque o Santander vai até no papel invertido, vai de carona, a genialidade dele, mas ele de qualquer maneira tem ainda mais esse atrativo. Uhum. Mas você vai encontrar isso na Ferrari, você vai encontrar isso com o Vettel e com o Raikkonen, você tem isso na Red Bull, com o Ricciardo e o Verstappen. E o Verstappen é gênio, você pode ter certeza disso, eu coloco ele no mesmo patamar de Schumacher, de Senna, vai escrever muitas páginas de glória no automobilismo. E você começa aí a procurar, e você vai ter um Ocon que está chegando agora, que a sua maneira é tão bom ou tão promissor quanto o Verstappen, ele bateu o Verstappen na Fórmula 3 europeia. Quer dizer, ninguém bate um Verstappen, não sendo também um piloto de altíssima qualidade. Aí você tem o Verlaine, que a Mercedes achou que era melhor do que é, mas está aí. Então você vai encontrar sempre
poucos pilotos realmente que não levam patrocínio, mas de alguma forma tem dinheiro e muito dinheiro por trás. Às vezes o dinheiro vem da Red Bull, que é patrocinadora e equipe, uhum, e competidora, Ferrari, mas o fato é que o automobilismo é caro demais, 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 e tem que ter. Não é desonra nenhuma, não ser para a nossa mentalidade de futebol, que infelizmente se tornou mais enfática com o advento das mídias sociais, mas o fato é que não é nenhum demérito o piloto ter ou não patrocinador, mas deixa quem vem de países com dificuldades, com menos disponibilidade econômica em desvantagem. Sim. Essa questão do automobilismo está se tornando cada vez mais caro. A gente tem visto também que a quantidade de gênios que tem chegado até a Fórmula 1 também tem reduzido, né? Você citou aí o Verstappen, Não, eu não diria que tem reduzido, não. Pelo contrário, eu acho que está exatamente por causa do investimento que as empresas concorrentes têm que fazer nas categorias de base, porque comprar o gênio já pronto está muito caro. Acho que o último comprado foi o Vettel, que foi criado, né, pela BMW, até, uhum, começou na Sauber, para depois entrar no ciclo da Red Bull. Isso é caro demais, então é muito mais interessante para eles. Quem iniciou isso foi a Red Bull, mostrou o caminho, depois toda esta vida atrás, pegar lá embaixo o talento promissor e deixá-lo amadurecer, frutificar. Se ele não der certo pelo meio do caminho, tchau, obrigado, valeu, mas ele deu retorno. Uhum. E hoje quais são os programas que existem na Fórmula 1? Esses de você pegar ali o piloto lá no início, quais são as escuderias que hoje trabalham? Você tem a Mercedes, que está mostrando isso agora com o V-Line e com o Ocon. Você tem a Red Bull, que é a pioneira, você tem a Ferrari, que tem a Ferrari Drivers Academy, que tem agora o Antônio Fuoco, que tem o Charles Leclerc, você tem a Renault, que está de uma forma mais discreta, mas está incentivando muito a molecada da sua própria categoria, a Fórmula Renault. Você tem a McLaren com um outro piloto, atualmente é o Stoffel Vandoorne, que é a que está chegando. Eu acho que basicamente são essas aqui que você tem no momento. O resto, amigo, está passando o chapéu, né? São, uhum, as outras equipes que não estão entre as privilegiadas, né? Entendi, perfeito. Bom, você acompanha de perto aí a Fórmula 1 já há muitos anos. E sobre as categorias de base aqui nacional? Kart, Fórmula 3 Brasil... O automobilismo nacional é muito, muito, muito mal gerido. Eu nem vou perguntar se essas pessoas que gerem, se os políticos do automobilismo têm capacidade ou não. Porque eles nem tentam, eles não têm a vontade. Eles estão lá para viajar de primeira classe para a Europa, para se hospedar no Jorge Sanko, sabe, para o charme dessa vida, mas tipicamente políticos brasileiros. Desculpem até a minha expressão, mas o que eu sinto por eles é desprezo absoluto, sabe? Não merecem estar onde estão, são aproveitadores, sabe? As categorias em si não conseguem cumprir seu papel. Você olha para o kart brasileiro. O kart brasileiro é enorme, tem kartista de... Mas em todo lugar, a população do kartismo brasileiro é incontável. Tá? Aí você, logicamente, daí deveria tirar um número de pilotos, você deveria contar num campeonato mundial, num campeonato continental, num campeonato internacional, com um número significativo de brasileiros. Mas o kart brasileiro não segue as regras da CICFIA, da Comissão Internacional de Kart. Então, o piloto que vai para o exterior vai pegar um kart totalmente diferente, vai pegar um tipo de competição totalmente diferente, acaba se desestimulando. Se ele tivesse, como aconteceu agora com o Caio Colletti, como queiram, esse garoto é um gênio do kart, ele teve a sorte de ter captado o olhar do Gastão Fravas. O Gastão, que foi campeão mundial de kart, tem um relacionamento
enorme no kart internacional e passou a ser o empresário do menino. Levou ele para o exterior, colocou ele nas equipes certas, deu um ensinamento de como proceder na pista, nos boxes, no paddock, e o garoto foi adotado pelo Nicolas Todt, filho do Jean Todt, empresário, talvez hoje o empresário mais famoso. Mas para os outros que chegam lá, não têm a sorte de ter um Gastão Fravas ao lado deles, eles chegam lá inteiramente perdidos e não podem nem mostrar trabalho porque o kart é inteiramente diferente de tudo que eles conhecem. Agora, por que que isso acontece? Por favor, expliquem os dirigentes do kart brasileiro por que isso acontece. Eu sei a resposta. Eu quero ver se você tem coragem de assumir. Verdade. Muito bom. Bom a gente saber. Bom, Você perguntou das outras categorias de base. das outras categorias de base. Né? Olha, o negócio é tão negativo, tão difícil, que a primeira categoria de base no Brasil é a Fórmula 3. Fórmula 3 já é pós-graduação. Então você vê piloto de kart chegando a 16 anos, piloto que venceu em todas as categorias, senta no Fórmula 3, coitado. Toma tempo que você fala, esse moleque, quer dizer, quem não sabe, olha aquilo, vê como o garoto perdido, fala, esquece, não guia nada. Não é isso. Não é absolutamente isso. A boa notícia que se tem agora, eu até hoje noticiei, é que o Lucinho Fittipaldi e o Ricardo Dívila, dois dos grandes pilares, dois dos grandes nomes da história do automobilismo brasileiro, estão reunidos de volta, eles que criaram juntos a equipe Fittipaldi de Fórmula 1, estão reunidos de novo, construindo um carro que vai se chamar, por motivos mercadológicos, Fórmula V, mas que se enquadra, se não exatamente, muito próximo do que é a Fórmula 4, que hoje em dia é essa sim, o primeiro degrau para o piloto iniciante, para o piloto que do kart, ou que nem passou pelo kart, mas quer tentar uma carreira no automobilismo. Esse novo Fórmula V, ele vai ser igual ao antigo Fórmula V, carro sem não, casa? Não. É outro carro. É um carro de competição bem mais moderno. Eu ainda não tenho todos os detalhes, mas o motor é o motor do Gol GTI 1.4 turbo, cerca de 140 cavalos, que é mais ou menos a potência que a Fórmula 4 tem várias configurações. Hoje você tem Fórmula 4 em todos os lugares do mundo, dos Estados Unidos à Rússia, você tem essa categoria e cada um tem seu motor, mas basicamente eles são chassis monopostos de carbono, que tem o mesmo nível de segurança da Fórmula 3, isso nos padrões da FIA, e usa motores de 140 cavalos turbo. Esse eu não sei exatamente, eu ouvi dizer, ainda não averiguei, a notícia chegou para mim há pouco tempo, apesar de eu ser amigo do Wilson e do Ricardo, como eu sou jornalista, de mim, para mim eles não falam de jeito nenhum. Mas eles ouvi dizer que o chassi é tubular, talvez um tubular revestido, mas logicamente vai ser um carro seguro, porque eles são gente de extrema consciência, de extremo compromisso, comprometimento com o automobilismo, sabe? E vai ser mais uma força para o automobilismo, que já tem também, quer dizer, para o automobilismo de base, que já tem também a Fórmula Inter, sim, que vai ser, espero, lançada no ano que vem, em 2017, que é outro conceito, é um carro mais rápido do que esse Fórmula 4, tem, se não me engano, perto de 200 cavalos, é quase um Fórmula 3, mas é outro conceito, é o que o piloto chega, senta e corre. Ele não vai ter uma equipe cuidando do carro dele, tem uma equipe só centralizando, cuidando de todos os carros. É um conceito que funciona muito bem nos Estados Unidos, lá com a Skip Barber. É um primeiro degrau. Isso faz com que os custos sejam muito mais acessíveis. Quer dizer, as oportunidades estão aí, dona Confederação Brasileira de Automobilismo. Quando a senhora vai ajudar? Quando a senhora vai, pelo menos, não atrapalhar? Nós ficamos dependentes de iniciativas privadas. Sim, pilotos, sim. Sim. Que é tudo bem, não é obrigação da CBA promover, mas é obrigação dela incentivar. É a obrigação dela manter, inspecionar. Você tem uma noção, na corrida de Curitiba de Fórmula 3, o carro do Matheus Iorio,
que é o vencedor, é o campeão, com plenos méritos, no meio da corrida soltou o sulfídrico da tomada de ar do carro dele. Isso aumenta a ingestão de ar brutalmente. E a consequência de você aumentar a ingestão de ar é o motor fazer tchum, em potência, tem um ganho de potência absurdo, absurdo. Você sabe o que, é que aconteceu? Nada. Nada. Os comissários técnicos não viram, os comissários esportivos não viram, os comissários ou se viram, ignoraram, os comissários técnicos deram, sabe, como se não tivesse acontecido nada, e foi mantida a vitória. Nota bem, não estou questionando a capacidade do Matheus Iori, eu estou denunciando a inércia, a má vontade com que a Fórmula 3 é vista nesse país. Quando a gente fala de confederações e federações automobilísticas, qual é o real papel que eles deveriam estar... Você está perguntando na prática ou o que deveria ser? O que deveria ser é a gestão do automobilismo. A inspeção, forçar e zelar pelo cumprimento das regras, pelas questões de segurança. Tá? A prática é taxar a carteira de piloto. Sabe, se você for piloto de pista, você tem que pagar para ter uma carteira de piloto de pista. Agora, se você é piloto de pista, quiser correr no off-road, você tem que pagar de novo... A carteira, a carteira. Exatamente. Como é o nome disso? Extorsão. É a mesma história do kart, etc. Você é um aproveitador. Cada um dos níveis, são aproveitadores, né? São uma vergonha. E, na sua opinião, o que deveria ser feito, né, para a gente poder ter aí, de novo, uma escola de pilotos, que a gente conseguisse ter pilotos eficientes, que a gente estivesse colocando aí forte para ir para a Europa e a gente conseguir novamente estar colocando os talentos lá na Fórmula 1? Começaria pela padronização do kart, né? Seguir os regulamentos internacionais, o que facilitaria muito, até mesmo para os nossos fabricantes de kart, que são extremamente competentes, poderem adaptar seus produtos ao padrão internacional e poder levar a equipe para correr no exterior, como uma vez a equipe Mini tentou fazer, chegou a fazer, não foi só uma vez, não, fez umas 3 ou 4 vezes para correr no exterior. Isso é o que tinha que ser feito. Você padronizando o kart, você já dá uma chance maior para o piloto e para o fabricante, para o kart brasileiro de uma forma geral. Né? Aí daí para frente seria manter, incentivar categorias como a Fórmula 4. Perfeito. É porque hoje falta os degraus, né? Falta. Você vê, tem piloto que vai lá para a Europa para concluir a graduação de kart lá, porque de lá ele consegue correr uma Fórmula Renault. O que o Thiago fez, né? Correr lá uma Renault 2.0, né? Sim, tem a Renault 1.6 também, né? Tem 1.6. Ele, na verdade, começou a correr lá de kart. Isso, ele se graduou como kartista lá, sim, né? Na Europa. Chiesa, que foi o chefe de equipe do Hamilton, do Rosberg. Angelo Chiesa, se eu não me engano. Essa é a ideia inicial. Se, né? Tivesse aqui no Brasil. Se, claro, se você tivesse isso aqui no Brasil, mas não tem, infelizmente não tem. Não tem e não se procura fazer com que tenha. Perfeito. E a gente tem percebido uma queda de audiência, né, na Fórmula 1 muito grande. A gente sabe que isso aí é mundial, né? É, isso é discutibilíssimo. Na verdade, você tem, para começo de conversa, você tem uma queda de assistência, não só no automobilismo. Você tem tido uma queda de audiência em todos os esportes. Em todos os esportes. Vou te dizer por quê. Todos os países vivem em crise agora desde 2008, mas aquela subprime, né? A crise do subprime americano. Exatamente. Então você tem orçamentos domésticos mais apertados. Uma das primeiras coisas que você corta hoje em dia é TV a cabo. Por quê? Porque, além do mais, você tem mil jeitos, até pela internet, com streaming, de acompanhar. Então, realmente, você tem uma queda do televisão, dos esportes, entre eles automobilismo, significativo. E o fato é que grande parte, a parte mais jovem da população, não assiste mais a televisão via aparelho de televisão, que é onde existem as medições, os ibopes. Né? O streaming, a televisão vista pelos aparelhos móveis, pelos tablets, pelos smartphones, não é mensurada. Então você não sabe exatamente até que ponto isso é verdade ou não. Mas o fato é que há uma parte aí desse declínio dos números de televisão, de medição tradicional de televisão, está aí escapando por esse dreno que é aí o tablet, o smartphone.
Entendi. Existe algum trabalho sendo feito para tentar reverter ou então se adaptar a esse mundo mais internet? Olha, eu não sou um especialista em televisão, mas tudo indica que sim, né? Uhum. Porque alguma hora os anunciantes vão ter que falar, tudo bem, agora me mostra números. O que eu vou dizer? Está me vendendo a Fórmula 1. Você está me vendendo um argumento muito forte, muito bem colocado, mas e os fatos? Porque senão você, na verdade, está vendendo só ar quente, não está vendendo conversa. Verdade. Bom, a gente tem visto, né, que tem dois universos bem diferentes, que é o mundo lá europeu, né, o automobilismo europeu e o automobilismo americano. Sim. Né? Qual dos dois modelos, porque a gente acaba tentando copiar um ou outro e não faz nenhum dos dois? Eu não vejo muito cópia nossa do automobilismo americano. Por exemplo, a Stock Car, trazendo lá os motores, só que aí chega aqui e já coloca um monte de eletrônica, coloca o mas não, o a câmbio. Gente não copia NASCAR. A gente compra um motor grandão, uhum. Sabe, limita ele, que é para ele ter uma vida muito longa, o que eu acho que está certíssimo, uhum. Né? A gente tem que lidar com a nossa realidade, mas a gente não segue o padrão americano de automobilismo. Está até bem longe, né? Bem longe. Padrão lá do show, dos custos mais reduzidos. E até mesmo da tecnologia, quer dizer, a gente usa uma tecnologia de país terceiro mundo, uhum. Um chassi tubular com alguma injeção ou outra de carbono, que mantém um mínimo de segurança, mas você tem que fazer isso, porque senão você vai fazer um chassi de carbono aqui, quantos carros vão ter no grid? 2 ou 3. É inviável, é impraticável, não dá mesmo, sabe? Mas segue, vamos dizer, o conceito do automobilismo acessível do americano, isso sim, uhum. Enquanto o europeu, que por tradição é mais snobmente seletivo, uhum. Né, que ele tenta limitar ou tenta filtrar pelo preço. Mas eles têm verba para isso, eles têm anunciantes para isso, né? Mas nós não temos. Infelizmente, inexplicavelmente, nós não temos. Nós temos público para isso. Teve, né, no começo dessa semana, um congresso em São Paulo sobre automobilismo em geral. E o representante do Ibope botou em números o que a gente intuía, mas não sabia. O público brasileiro que assiste corrida realmente, independente de você ter Senna, Rubinho, Massa ou não, esse que vai assistir o esporte a motor, pelo esporte a motor em si, bate na casa de 14 milhões e 300 mil. É um número significativo, né? Mas isso ainda não foi explicado ou não foi entendido por tantos anunciantes quanto poderiam, quanto deveriam. Eles que vejam o que eles estão perdendo de potencial publicitário. Exatamente, porque não sei o que eles avaliam, se é o público presente nas praças esportivas, mas o público não está só ali nas praças esportivas. Eu vou te dizer uma coisa, se tem uma classezinha que é danada de conservadora, é o pessoal de mídia das agências de publicidade. Eles não arriscam nada. Eles preferem botar um anúncio que tem seu público específico numa mídia que pegue o geral, quer dizer, que vai dar... O público dele não chega a 10% dessa mídia, do que se arriscar numa mídia mais específica, mais direta. Então, todo mundo anuncia nos grandes programas, mas não olham para esse lado. Eu acho que é uma classezinha que precisa... Perfeito. Precisa ser mais eficiente. Sim. Precisa ser mais eficiente. Fica gastando tiro de canhão para matar barato. É um público de classes A e B, né? Que sim, consome automobilismo e tal... Consome. Mas não só, viu? Não só. Se você for ver, por exemplo, lá no interior de Santa Catarina, naqueles autódromos de terra, você vai ver o público lá, não é um público assim sofisticado, mas apaixonado. A emoção não tem classe. Se o espetáculo tem qualidade, atrai. Atrai. Isso é o visto na Argentina também, né? Sim,
Sim, na Argentina. A Argentina é diferente, é, né? É, totalmente. Eles têm uma cultura automobilística mil vezes superior à nossa. Mas tem umas coisas engraçadas lá, como aqui tem a torcida de futebol, lá tem as torcidas de fábrica. Das fábricas, né? Isso é bem interessante. É. Mas no passado, no Brasil, a gente tinha. Nunca vi isso. Nunca vi? Nunca vi isso. Alguém torceu. Então era só comigo. Na época dos marcas e pilotos, que tinha lá os Uno, os Voyages, os Escortes, né? Tinha eu lembro de eu ir com o autódromo com meu pai torcendo lá pelos Fiat. É. Mas não sei se era algo só meu, não, né? Não é o comportamento geral. Aqui se torce pelo piloto. Uhum. Né? Estou falando, claro, de termos gerais. Lá eles torcem pela marca. Pela marca. E olha, sabe aquela coisa de parece que acontece muito no Rio Grande do Sul, no futebol do Rio Grande do Sul, um jogador do Internacional que passa para o Grêmio é tratado pelo torcida colorada como um traidor. Uhum. Lá, um piloto GM que passa para fora é um Judas. Tem isso, essa conotação de torcida que não se explica, é uma coisa de paixão também. Mas é uma particularidade deles, né? E é verdade que lá tem o governo tem uma lei que obriga as montadoras? Tem. Existe um tem. Percentual? Eles pagam um percentual, não sei de que faturamento, para é direcionado para a PROACA, Automóvel Clube da Argentina, que é o correspondente à CBA. Só que lá, isso vai, isso tem destino certo. Porque a gente não é que nem a gente não fica brincando, não. Eles explodem logo, né? A gente não, a gente fala assim, senhor. Né? Eles não, eles são muito mais cônscios dos seus direitos e dos deveres de seus dirigentes. Verdade. Bom, voltando para a questão técnica de pilotos. Sim. Né? Sim. Quais são as características que um piloto de ponta, né, ele tem que ter para estar atuando hoje numa Fórmula 1, numa Fórmula Indy, ou até mesmo num turismo DTM, WTCC? Tá. Sem querer ser cínico, a característica principal na formação do piloto é dinheiro. O automobilismo é muito caro. É muito, muito, muito caro. Por que as classes menos favorecidas migram para o futebol no Brasil, para o basquete ou para o boxe nos Estados Unidos? Porque se você tiver uma bola, você não precisa de chuteira para começar. E é ali que se forma. Né? E automobilismo não. Automobilismo você precisa ter um motor. Um motor é um produto industrial. Você precisa gastar dinheiro com combustível. Sabe? Então, isso aí já começa a impor o dinheiro, a necessidade do dinheiro. E daí para frente é perseverança. Se você me perguntar qual é a qualidade mais importante de um piloto campeão mundial, eu não sei te dizer. Eu não sei se dizer se é a velocidade, se é o autocontrole psicológico, se é a perseverança, se é a dedicação técnica. Eu não sei te dizer. É um conjunto de qualidades. Mas você pode ter certeza de uma coisa. O investimento está na base deles todos. Seja de dinheiro de família ou de alguém que descobriu esse piloto quando ele dava seus primeiros passos. O que aconteceu aqui com o Rubinho Barrichello, o que aconteceu com o Michael Schumacher na Alemanha, com o Fernando Alonso na Espanha, que não vieram realmente de famílias privilegiadas, mas esses caras são exceções à regra. Certo. Buscar de alguma forma apoios também, né? Se sim. Não tem da família, sim. Um apoio de patrocinador. Sim, né? Tem que ter o dinheiro. Sem o dinheiro não tem como. Não tem jeito. O automobilismo por si, por definição, ele é caro. Verdade. A gente fala de um campeonato de kart nacional, R$200 mil o ano. Ou mais, né? Isso daí é para começar a andar perto não, ali de ganhar. Não, né? Não fazer nada. Só para sentar lá e se divertir e dizer que competiu. Mas chance? Nenhuma. Nenhuma. Verdade. O principal é o dinheiro, né? O apoio financeiro para poder continuar. Por definição, por conceito, não tem jeito. E os jornalistas, a mídia, ela tem como auxiliar um piloto que está começando na carreira agora? Não cabe a mídia auxiliar nada a ninguém. A mídia cabe o relato. Cabe a verdade. Não é o nosso papel. Não devemos ter amigos. Ou, pelo menos, devemos nos isolar dessa amizade na hora que estamos exercendo a nossa profissão. Se não, é corrupção. A corrupção pode vir por interesse financeiro ou até afetivo. Mas você está corrompendo a notícia. Não pode, não cabe. Um jornalista que se deixa levar até pelo afeto não está sendo fiel aos princípios do jornalismo. Mas, por exemplo,
Recentemente, o Sport TV cobriu a Copa Brasil de kart, ao vivo. Foi uma transmissão assim, para eu que sou kartista, você também, a gente se deu. Para mim, que não sou kartista. Claro, puxa, pela primeira vez. Sensacional. Vendo os garotos que a gente conhece, né? Nesse sentido, não é. Ou que vão nos conhecer, também, vamos ouvir também falar. Claro, claro. É um incentivo muito grande, mas é negócio, é business. Televisão, como automobilismo, custa caro. Custa caro. Já ouviu falar do tal de satélite? Não quero saber o que custa. Se ele não tem transmissão ao vivo. Não é um produto muito interessante, então, pro... Não, não é um produto muito interessante. Qualquer produto é interessante a partir do momento que o espetáculo tem qualidade. O kart sempre tem qualidade. O problema é que não tem quem invista. Se investir, se tiver um ano transmitindo kart, eu te garanto que vai ter ótima assistência, vai atingir ótimo ibope, ótimo número, mas não tem. Não tem. Voltamos ao caso aí da publicidade não ter visto, não ter descoberto isso. Aí você vai me perguntar, mas por que os do meio, ou os do meio automotivo, ou os do meio do kart, especificamente, não investem? Porque eles não são grandes o suficiente. Agora, por que que uma Pirelli não investe? Porque a Pirelli não faz o kart, o pneu do kart. Por que que a Petrobras? Porque o combustível não é da Petrobras. Se bem que a Petrobras tem a seletiva de Petrobras, que é muito legal, um incentivo muito legal para os kartistas. Não é dinheiro suficiente? Não, não é dinheiro suficiente, mas é uma ajuda. É uma o prêmio ajuda. Acho que é 100 mil reais. Né? 100 mil reais não dá para nada, mas ele já está 100 mil reais mais próximo. A menos que ele tem que gastar. Do que ele precisa. É um incentivo. Por que só a Petrobras faz isso? Aos publicitários a resposta. Perfeito. Essa cobertura toda envolve bastante custo, né? Como você falou. Não tem jeito. Você mandar um repórter para lá, custa dinheiro. Repórter na rua custa dinheiro. Custa passagem, custa hospedagem, custa alimentação, custa telefonia. Sabe? Infelizmente, tudo que você vai fazer na vida tem um custo. Sabe? E televisão, amigo, é caro. É caro. Verdade. Sabe? E tem que ter anunciante, né? Claro, alguém tem que pagar as despesas. Alguém tem que estar pagando. É porque quando a gente fala de uma corrida de kart, ela é praticamente uma corrida de automóvel. Ela é uma corrida de automóvel. E ela tem os mesmos outdoors, as mesmas áreas de anúncio que teria qualquer outro tipo de corrida, né? Sim. E o espetáculo é maravilhoso. Sim. Corrida de kart é sensacional. Por quê? Porque não tem tecnologia soberbada, então é o chassi, os pneus, o motor e o piloto. Sabe? Não tem cérebros eletrônicos, não tem computação, não tem aerodinâmica, não tem todo esse refinamento do automobilismo mais elevado. Né? É um espetáculo, sem igual no mundo do automobilismo. Perfeito. Bom, e para um jovem piloto, ou até mesmo um pai de um jovem piloto... Qual, né? Conselho que eu daria? Qual conselho que você deixaria para ele? Pense bem antes de embarcar nessa canoa, porque é caro. E vou te dizer uma coisa, para um piloto que vai tentar chegar à Fórmula 1, isso exige uma vida de dedicação. Sabe? Se ele não chegar à Fórmula 1, ele não vai ter feito uma faculdade, ele não vai ter uma carreira... Sabe? Então, se não der certo, e 99% não dá certo, A gente vê a Fórmula 1, tem quantos pilotos? 22. Aí você vai falar, tudo bem, mas tem aqueles que estão ali batendo na porta, tudo bem, 30, 40. Olha o que é o universo do automobilismo hoje, incluindo o kart. Olha quantos sonhos de Fórmula 1 esse universo engloba. E olha quantas decepções. Imagina quantos vão sair decepcionados disso. É um funil gigantesco, né? Que... É uma aposta com chance de sucesso mínima. E não basta ser talentoso, ser rápido, ser disciplinado. Sabe? Não basta. Tem que ter tantos fatores que estão absolutamente fora do controle. Sabe? Mas se o alvo, de repente, do pai, do piloto que está começando, não for só a Fórmula 1, mas também pudesse ser a Indy ou a DTM, ou a Stock Car, como hoje... Ou o Endurance, Melhorou um pouco. Mas o oxigênio ainda é raro nesse mundo. Sem contar o que é caro na Stock Car. Olha, um orçamento médio, que as equipes estão pedindo aí, por carro, cada equipe tem R$2,5 milhões. Bastante coisa. Não é para qualquer. E não inclui a batida.
bateu, vai sair do seu bolso. Então, é uma situação realmente... Você vê, tem caminhos, escapatórias, como o Mundial de Endurance, mas esse Mundial de Endurance também já está sendo vítima de seus custos. Antes você tinha 3 carros por equipe, esse ano passou para 2. 3 equipes lá na LMP1, que é a principal categoria, onde tinha 9 carros, esse ano caiu para 6, e agora acaba de cair para 4, o ano que vem vai cair para 4, com a desistência da Audi. Grupo Volkswagen. Grupo Volkswagen. Aí você fala para mim, poxa, mas eles vão ter que pagar uma multa lá nos Estados Unidos por causa daquela história da emissão de gases fósseis de 20 bilhões de dólares. Você sabe qual é o lucro anual deles? 200 e tantos bilhões de dólares. Então não vem me dizer que é por dinheiro, porque não é. Não é. Então são coisas assim que você fala, bom, mas então não é uma carreira que alguém com os pés no chão possa dedicar, incentivar seu filho a fazer. Não, não é. Perfeito. E quando a gente fala de automobilismo, né, todo mundo acaba focando só na história de ser piloto e ser piloto de Fórmula 1. Né? Quem começa a jogar futebol sonha com a seleção, sonha com o Barcelona. Exato. Se eu conseguir jogar no Sevilha, legal. Tá, se legal, eu conseguir ser profissional aqui no Bangu, legal. Está vivendo da coisa que gosta. Uhum. Agora. E uma coisa que é muito importante, né, do que todo mundo saiba, é que existem alternativas para você estar vivendo o automobilismo sem ser atrás do cockpit, como jornalista, comentarista, sim, né, preparadores, sim, né? Sim. Isso. Mais ou menos. Só dizer uma coisa, eu nunca quis ser piloto. A minha paixão sempre foi muito mais a engenharia. Uhum. Eu sou jornalista, mas eu comecei meu primeiro curso foi engenharia, mas acabei desistindo porque o ambiente era técnico demais, eu tinha uma cabeça mais virada para o lado das ciências humanas também, apesar de eu adorar a engenharia, eu não gostava só da engenharia, então acabei vindo para o... Também não sou formado em jornalismo porque eu sou anterior à lei, sou formado em direito, que é mais abrangente, mas o fato, eu nunca quis ser. Eu sempre gostei mais da engenharia do que da pilotagem. Eu fiz até 2 corridas na minha vida para experimentar. Ganhei as 2, depois da segunda eu falei, nunca mais eu ponho meu pé nisso. Eu fiquei com medo, eu senti medo. Kart? Não, de carro. De carro. Senti medo. De kart, então nem pensar. Nem pensar. Aquilo é dificílimo de guiar, uma velocidade de reação. Para mim não era minha. Eu sempre quis ser jornalista, que era também uma profissão que meu pai esteve no meio, não terminou a vida, não dedicou sua vida como jornalismo, sim ao direito, foi professor da universidade, diretor de faculdade, tudo, mas sempre fui mais pelo lado da literatura, essa coisa. Mas tem muito mecânico, muito engenheiro, que nunca quis ser piloto. A paixão deles está em outro lado. Uhum. Você pega, por exemplo, o Vinícius Lossato, em São Paulo, que é a terceira, já pai do Juliano Lossato, que foi bicampeão da Stock Car. É a terceira geração de mecânicos, de engenheiro formado, blá, blá, blá. Mas, na verdade, a paixão dele é melhorar o carro. Claro, ele vai para uma corrida para ganhar. Segundo lugar, ele vai ficar bicudo a semana inteira. Mas a paixão está em outro aspecto do automobilismo, está no aspecto científico. Você pega um Ricardo Dívila, que essa figura aí que fez tanto pelo automobilismo brasileiro, projetando o nosso primeiro Fórmula 1. Para ele o negócio nunca foi corrida. E se você for ver, a maioria dos engenheiros da Fórmula 1 eram engenheiros de aeronáutica, eram engenheiros de balística, bélica, da indústria bélica, sabe? Então, não é bem assim. E o que te atraiu para a Fórmula 1? Carro. Carro, eu sempre gostei de carro, apaixonado por carro. Quando eu era garoto, que passava um carro, na minha época, estou falando anos 50, passava um carro fazendo barulho na rua, aquilo me ligava, meu pai falava, isso é carro de corrida. Eu falava, o que é carro de corrida, papai? Sabe? Eu não tinha ideia, um garoto de 5, 6 anos, mas aquilo eu acho que o lado auditivo é uma das atrações, para mim, irresistíveis do automobilismo. Eu sempre gostei muito, muito de carro. Eu cheguei a ter uma oficina que era especializada em DKV,
que a gente foi à falência porque se meteu com corrida de automobilismo. A gente devia ter trabalhado ali com, sabe, com a manutenção de táxis, de carros, de... mas não, ela estava ali para ir para as corridas, né? Falindo, que é o destino de quem se mete. Né? Eu tinha um amigo, um jornalista, grande jornalista, amigo queridíssimo, meu irmão, Marcos Zamponi. O Zampa, vocês já devem ter ouvido falar, já devem ter lido muito dele. O Zampa sempre dizia uma coisa que é verdadeiro, mas até o fio dos cabelos. Automobilismo é para rico ou para abusado? Eu estava na segunda categoria. Perfeito. Bom, Lito, foi sensacional esse nosso bate-papo. Legal. Obrigado a vocês aí. Agradeço mais uma vez a sua atenção. Tá bom, legal. Conosco. E peço que o pessoal fique aí atento a todas as coisas que foram ditas aqui, para que vocês entendam o que, que tem que ser feito, como tem que ser feito, e entendam perfeitamente os passos que são difíceis, não são passos fáceis, né, se você quiser realmente seguir a carreira como piloto. Só uma coisa, não estou dizendo não vá ser piloto, não estou dizendo que a vida, se você não chegar à Fórmula 1, não conseguir ser piloto, profissional, está perdido, não. Aí você pode sair para a chefia de equipe, pode sair para o coaching, para o treinador, tem vários outros setores, mas ainda assim é uma vida muito dura. Perfeito. Feito. Beleza, muito obrigado. Obrigado a vocês. Um abraço. Poxa, obrigado. Obrigadão.